habits. Dá o visto. Dou o visto. Dá o visto. Olha, tem até uma torneirinha aqui de água aqui. Botar uma torneirinha, né? Qual é o nome dela? É Meirelles, é. Luizinha Meirelles. Luizinha? É, minha tia é é Meirelles Pereira, porque ela foi casada com o Vilso Pereira. É Pereira. Meirelles Pereira. Mas ela deve estar aqui pelo meio, porque assim, ela era menor. As pessoas vão embora, ninguém escapa, né? Ah, não. Você sim. Nós vamos estar aqui um dia, pô. Hein? Nós vamos estar. Ninguém escapa, não. Tem que pedir muito a Jesus para ficar vivo, né?